O segundo suspeito de invadir e furtar três motosserras em uma loja na rua Sergipe foi preso pela Polícia Militar, né? Ele teria participado da ação da gangue da Marcha Ré. As motosserras foram encontradas no interior de uma residência, localizada na Avenida Santa Mônica, na Vila Santa Terezinha, zona leste de Londrina. Um homem foi preso e confessou aos policiais militares que participou do arrombamento, onde ele e um comparsa, usando um carro e de marcha ré, invadiram um comércio na rua Sergipe, na área central de Londrina. De lá, eles furtaram equipamentos que são utilizados para o corte e poda de árvores. Primeiro, agradecer à população aí pelas denúncias, pelas imagens, até a imprensa pela divulgação. E dessa forma, desde o primeiro dia, a questão do furto, marcha ré lá, área bem policiada, mas infelizmente ação muito rápida, não foi possível conter os indivíduos imediatamente, mas contudo com informações sendo repassadas. No dia seguinte já o indivíduo com o veículo e um dos suspeitos já foi preso, encaminhado para a delegacia. E continuamos em diligência através do nosso setor de inteligência, até que recebemos informações que o indivíduo estaria tentando vender essas motosserras ali na região leste também, onde que também é a mesma região onde que o indivíduo e o veículo foram presos dias antes, né? A equipe então realizaram patrulhamento, a abordagem desse suspeito, que confessou e indicou onde estavam as motosserras, que também foram encaminhadas para a delegacia. O tenente da Polícia Militar disse ainda que os dois homens que praticaram o arrombamento e furtaram as motosserras já sabiam o que queriam. É bem provável que, durante o dia, eles estudaram o estabelecimento comercial. Devido ao policiamento que vem sendo realizado ali na região central, eles com certeza tinham essa consciência que teria muito pouco tempo para realizar esse furto, né? Então, provavelmente a gente entende que durante o dia eles ficaram observando ali as lojas, identificaram esse produto valioso e pouca quantidade, mas com grande valor agregado, né? Então, na parte da noite eles realizaram essa ação já destinada a esse produto, com certeza.